Eu estou aqui no Celta Swap para 1.8. Substituímos a injeção por uma FT400. Eu não convidei você para sair. Volta para lá. Volta, guarda. Vai dormir. Aqui. Aê! Então, temos aqui a injeção que substitui o painel original do carro, porque aqui eu tenho rotação, velocidade, todas as informações necessárias, temperatura do ar, temperatura da água, temperatura do motor em si, pressão de combustível, pressão de óleo, tensão da bateria, ponto de ignição, tem até muito mais coisa do que o original. Já comecei a fazer alguns pré-acertos, então o carro tá virando 7.000 RPM. Né? Acabei de atualizar aqui para a última versão que saiu da FT. Vamos, guarda você. Agora eu preciso puxar o mapa aqui do carro. Ligar o cabo USB. Estava desligado. Então aqui ele já leu a injeção. Vou pôr para fazer uma leitura. Para variar, um único mapa. Celta 1.8. Vou deixar ele abrindo ali. Então vou fazer um último pré-ajuste aqui no dinamômetro da oficina. Infelizmente ainda estamos sem a parte eletrônica do dinamômetro, né? Tivemos um imprevisto. E então eu vou fazer esse pré-acerto só para deixar tudo em ordem. E tô indo lá no pessoal da Dinos Race fazer uma medição, que era onde eu já medi os outros carros. Acho muito bacana lá porque mede motor e roda, né? Para ver quais são os resultados, né? Nas duas potências, tanto no motor como na roda, assim como a curva de torque que vai ficar o motor. É uma pena a gente não ter medido antes também lá, né? Eu tinha medido esse carro aqui, com motor 1.0, então eu tô sem essa referência. Com o motor 1.8, na injeção original do 1000, né? A gente mediu também, se não me engano, dava 80 cavalos na roda. Eu preciso procurar se eu acho esse gráfico, porque como não era, vamos dizer assim, uma coisa oficial de que ia ter o carro, né? Eu não me atentei em documentar isso. Mas talvez eu ache no meu computador, preciso dar uma pesquisada. Mas eu lembro que era na casa dos 80 cavalos nas rodas. Teoricamente esse motor vem da GM com 107 cavalos. E na versão Flex 114 cavalos. Então vamos ver quanto a gente consegue tirar com acerto de injeção e motor 100% original. Bom galera, estamos agora indo ao dinamômetro com o Celta Swap para 1.8. A injeção devidamente instalada. Tô aqui no trânsito, aproveitei para dar um tapinha na lenta. Ainda não tá como eu gosto de deixar, mas eu tô com o ar-condicionado ligado, 900 RPM. É um carro para usar no dia a dia normal, apesar do escapamento, vamos dizer assim, super esportivo, porque ele faz um barulho enorme. Mantenha-se à direita para o viaduto Frederico Eduardo Mer. Então eu estou no trânsito, como vocês podem ver, e o carro é um carro normal para dirigir. Né? Agora parar aqui. Aqui ele marca a velocidade e a sonda. Eu estou fazendo os ajustes, né? É a primeira vez que eu uso o ar-condicionado. Então quando eu acelero mais brusco, ele desativa o ar, aí ele volta o ar quando a aceleração entra num regime comum de trabalho, né, para não ficar dando um sobregiro no compressor do ar muito brusco e também para não roubar a potência do motor. Então, se eu carco o pé de uma vez, tipo, dá uma pisadinha assim, ele desativa o ar-condicionado. Como se fosse um carro original. Em seguida, mantenha-se à esquerda. Fica quietinho um pouco. Então, eu estou dirigindo aqui. O carro tem muito torque embaixo, ainda mais com um câmbio curtinho, né? Ele aqui, ó, tô a 40 km por hora praticamente andando em quinta marcha. Então um carro pra cidade fica um carro incrível. Talvez na estrada ele vai continuar igual era o motor 1.0, né? Ele vai ter tipo um giro mais alto, né? Um regime de rotação mais alto durante um tempo. Yeah.
Aí pessoal, tô aqui no Dino, acabei de fazer uma puxada, esqueci de filmar o carro entrando no Dino pra vocês verem. Está aqui o carro tipo na lenta, ainda preciso ajustar a lenta que eu baguncei um monte ela no trânsito, eu vim mexendo. Fiz um log aqui da puxada e olha o primeiro resultado, hein? Primeiro resultado do jeito que veio. Cheguei aqui, amarramos o carro e dei uma puxada, tá? Então veio 111 cavalos. Lembrando que este motor aqui, declarado, tem 107 cavalos. Eu já medi Corsa original, 100% original de fábrica, neste mesmo dinamômetro, e vem aí 107, 108 cavalos. Então eu já fico contente, de certa forma, pelo acerto, que tá tipo bem linear, né? Dá pra gente ver ali, ó. Não tem nenhum buraco, degrau no mapa. Fico contente pelo resultado da nossa montagem, tá usando uma injeção semi-sequencial. Fizemos escapamento lá na oficina com o pessoal da Epic Performance, né? Na verdade não é o escape inteiro, é só o downpipe. Usamos o coletor de escape original do ponto 8, que ele tem a saída dupla. Fizemos ali de inox os dois tubos, né? E a junção, o merge que junta no escape que já tinha no carro. E aí esse é o primeiro resultado. Então agora eu vou dar uma analisada no log, vou trabalhar em cima disso, ver onde eu posso pôr mais combustível, onde eu tenho que tirar, ver as curvas de ignição e vamos ver o resultado que vai vir. Pessoal, finalizando o acerto aqui, dá pra ver que eu tô contente com o resultado. O carro tá aqui na marcha lenta, ó. Dei uma ajeitada a janela. Posso finalizar essa parte na oficina depois ou no caminho da volta. Mas quero mostrar pra vocês aqui resultados, tá? Do jeito que eu vim com o carro, eu medi. E agora eu medi depois de finalizar o acerto. Deu para eu deixar o carro bem mais econômico, tirar bastante combustível. Deu para mexer bastante na curva de ignição para deixar perfeita. E eu vou mostrar aqui para vocês, ó. 114,3 cavalos a 5.400 RPM, 19 kg de torque. Agora o mais incrível é isso aqui. Esse motor, lembrando, tem 107 de fábrica. A curva bem lisinha, não tem nenhum degrau, não tem nada. O motor tá aqui, ó. Trabalhando aí na lenta. Então esse é o acerto final do carro, tá? É o jeito. Deixa eu desligar aqui, fazer mais silêncio. Então é o jeito que vai ficar o acerto. E é assim que eu vou entregar para o cliente, tá? Gasolina comum, que foi o que ele solicitou, com o motor 1.8 bem acertadinho para andar. Liga o ar-condicionado, liga tudo. O carro é zero, perfeito. Fiquei com vontade agora, sou meio pentelho nessas coisas, mas é assim que eu aprendo, né? De fazer teste, do tipo assim, esse filtro de ar é o que veio no carro, já tava no motor 1000 dele. Eu vou tirar o filtro só pra ver o que acontece, de curiosidade. Então esse próximo resultado não quer dizer a realidade que o carro tá andando, tá? Coisa bacana, na estrada a temperatura aí caía pra casa dos 60 graus e pouco, com o ar-condicionado ligado, né? Capô fechado, tudo. Aqui no dinamômetro, a temperatura tá na casa dos 54 graus do ar aqui, ó. Então é uma coisa bem próxima da realidade, embora o capô esteja aberto. Comparando as temperaturas, tá uma coisa muito próxima, porque aqui eu tô no coberto, então vai dar diferença, né? Então vamos fazer mais um teste aí. Os helicópteros e vamos fazer a medição, ó. Eu acabei de tirar aqui o filtro de ar.
Ele tá bem sujo, porque você olhando por dentro não consegue ver a luz. Ó. Então ficou aqui, sem o filtro de ar. Ainda tem o tubinho aqui, mas ele não causa nenhuma restrição. O motor ainda tá quente, faz tipo 2 minutos que eu desliguei o carro. Então não vou precisar esquentar. Eu vou fazer um log dessa puxada, que é pra eu ter referência se deu alguma alteração, se ficou pobre. Vamos supor que entra muito ar e o motor vai ficar pobre. Então eu não gostaria de deixar assim. Já faço uma correção se precisar, mas a grande princípio eu não vou mexer em nada. Vou deixar o carro exatamente assim, que é a situação que ele vai andar na rua. E já recomendar a substituição do filtro de ar. Vamos ver se ganha alguns cavalos a mais, além dos 114. Tá bom? Vamos ver se eu consigo encaixar a câmera aqui. Bom, eu vou filmar com a câmera na mão, que é mais fácil. Aqui eu tô medindo em quinta marcha, porque esse câmbio é bem curto. Já saí de primeira pra quinta. Tô em quinta marcha. Vou apertar aqui o botão do dinamômetro pra começar a medir, ó. Pisei tudo no acelerador. Ponto morto. Vou dar uma olhada agora. Eu acompanhei a mistura ali, pra mim tá legal. Então acho que eu não vou precisar mexer em nada. Agora é só esperar. Como aqui a gente mede motor, eu saí aqui ó, de uns 30 por hora, fui até 180. Tem que esperar ele retornar o ponto inicial para ele me dar o resultado de potência no motor, tá? Menos de um cavalo e 0,2 kg de torque. Então, não muda praticamente nada. Voltando, nem desliguei o carro ainda. O Ademir me lembrou que eu não medi na roda. Então agora ele mudou o dinamômetro, a função do dino, para medir na roda. Então, vou fazer o mesmo procedimento, a mesma coisa. Sai de primeira. Como o câmbio é bem curto, eu já pude jogar a quinta direto. E vou apertar para medir na roda. Aí. Então agora é só aguardar o resultado. Ó a marcha lenta, que legal. O carro tá na marcha lenta, né? 1 de lambda. Eu vou abaixar um pouquinho lá a regulagem da lenta. Quero que ele fique aí na casa dos 900. Mas já vou até desligar o carro. A FT dele fica ligada, porque ela tá ligada ali no meu computador pela USB, né? Então ela perde a leitura, né? Mas ela continua conectada. Aqui ó, potência nas rodas, tá? 98,7 cavalos, 181 km por hora. O painel, a regulagem que a gente fez lá na oficina tá ferida certinho, então não tenho que me preocupar com isso. Quase que eu caio. E finalizamos aqui. E aí, Ademir? Fechou? Tem um recado? Bacana.
Bacana. Que animação. Então é isso. Eu medi, esqueci de documentar isso, mas eu medi potência na roda lá na oficina com a injeção original. Acho que, se não me engano, é 82 cavalos. Então o pessoal pergunta, ah, não dá pra usar a injeção do 1000 no 1.8? Dá, funciona. O carro engasga, às vezes morre, não tem o desempenho correto, pode gastar... Pode não, com certeza vai gastar mais combustível do que é o necessário e vai ter uma performance inferior. Então por isso a gente optou por instalar uma injeção programável nesse carro. E tá aqui, dá pra ver o resultado.